Pia na segunda parte da curva e a ponta de pré-olímpico Brasiano, 2 e 3 Grain, segundo 3 Randolph de Grey, 1 um Von Brau, 2 empedrado, 1 um para o último colocado da pesada porta na segunda parte da curva, pré-olímpico e Grain, Randolph de Grey, Von Brau, depois empedrado e da pesada, o bloco se arruma, contorna na última curva e já entra pela reta final, pré-olímpico é o ponteiro trazendo o Grain no segundo lugar da pesada, vai ficando sem espaço lá por dentro, cruzar os 400 metros finais, pré-olímpico na ponta, Grain corre em segundo. Enquanto pelo lado de fora, Gandalf de Grey ganha terreno, vai brigar pelo segundo lugar. Da pesada, corre em quinto, briga pelo quarto. O Von Brau não tem mais nada. Cruzaram os 200, pré-olímpico, Brasil. Trotou, Brasil e vai embora. Pré-olímpico na ponta, fugindo. Guirai vai em segundo e terceiro, empedrado. De bandeira, pré-olímpico. Cruza a faixa final. Depois, Guirai empedrado, da pesada e os demais.